E aí, meus lindos, eu sou o Renan e tá começando mais um React FTV e hoje a gente vai assistir um jogo que a gente deixou passar do World Futevôlei, que é Brice Sandrei contra Juninho, Juninho Maestro e Gui de Brasília. E não sei por que a gente não viu esse jogo e foi o um jogaço que me falaram, eu não vi também. Então vamos assistir junto. Então eu já vou pedir para você deixar seu like, se inscrever no canal, ative o sininho e também se inscreva no canal do World Futevôlei. Bora pro jogo? Essa seria imparcial. Ok. Não é que eu sou nordeste, gente. Claro que eu torço pro Nordeste, sou nordestino, mas o meu negócio Tá, mas é peraí. com a Eu vou Bahia. te defender isso. Na outra Tá. edição do World Futebol, nós tivemos Brasil e Israel. Sim. Semifinal. Sim. Paraná e Itapuã. Sim. Israel teve duas bolas pra fechar o jogo e ir pra final. Sim. Eu fiquei desesperado Eu na época. lembro. Então, galera, tentem se colocar no nosso lugar, tá? Existem sempre questões pessoais que levam. A gente tem que ser profissional? Tem. Tem. Só que isso acontece, tá? A gente é passivo de sentir emoções. E o Uhum. futebol, ele nada mais é, em um momento tão, um nível tão alto como esse, nada mais é do que um retrato repleto de emoções. O Só cara que tá isso não discutindo, nem acontece. começou o jogo. E a gente tenta passar a maior emoção possível aqui pra vocês, né? Então, é isso, né, cara? A gente. E o bicho tá pegando aqui, meu irmão. Vamos tentar entender, Gustavo. Vamos tentar entender. Pera aí, vou tentar chamar a arbitragem aqui. Então, os caras estão tá discutindo, eu não sei por quê. Tá até o Dedé no meio. Vem cá. É treta do Toys mesmo, é isso. Não é de quem escolhe a bola e tal, é isso. É, meu irmão, exatamente isso que a gente tava falando aqui. O jogo já começou. Um escolheu a quadra, outro escolheu a bola, agora o outro quer a bola e o outro quer a quadra. Confusão generalizada. É isso. O Zair falou aqui, todos os anos, irmão, sigam firmes e que o Nordeste seja como essa narração. A melhor. Eu Obrigado. torço muito por isso. Muito obrigado. Obrigado pelo carinho, viu? Tamo junto. Ainda Cê é tem essa louco, nem rede de começou e o amigos bagulho já online. tá na. Que loucura, gente. DV10, pessoal do chat, eu vou responder essa, tá? Ah. Não desastre, não, sai daqui hoje. Não quer ver jogo, não quer ver discussão. Quer dizer, a gente quer ver discussão também, mas não é discussão, não pra quem vai sacar. Pelo amor de Nessa. Deus. Depois de toda a treta, começou o jogo. E 1 a Lobby na 0. diagonal, o primeiro ponto é do maestro. 1 a 0 para quem ganhou, pau ímpar. Foi. Então tá certo, 1 a 0. Tá aí, ó, Juninho Maestro e Gui, 1 a 0. Juninho tem todo um ritual. E ele veio falar comigo, muito humilde, Juninho. Falou assim: pô, eu sentia falta de você falar do jeito que eu saco. Bota ferra. É que ele pega a bola, ele Olha lá, bate é na porque assim, bola. ó. Vai, Miss, vai. Eu vou deixar você. Juninho vai pro saque, ele respira, concentra. Hoje não arrumou o topete. Não Pé arrumou o direito da topete. bola. Não suou Passe ainda pra feito. arrumar o topete. Lá vem o Shark Boys, lá vem o Sandrei no Shark. Defendeu o Boa Juninho. defesa. Bola levantada pelo Gui, foi forte. Juninho no Ó, o Juninho. Olha o Juninho. Shark, ataque violento do Juninho Maestro, que tá se reinventando. Ele já falou isso. A gente tem que se reinventar, não tem jeito. Porque o esporte está avançando, a gente precisa acompanhar. E o Juninho tá fazendo de tudo para se manter vivo aí nessa geração. É, senhoras e senhores, dois para Gui e Juninho. Já pensou se eles vencem? Aí embola tudo de vez, hein? Aí embola tudo, até eles voltam para a briga, todo mundo vai para a briga. Olha o saque feito. Brisa, Sandrei, lá vem o Brisa. Na rede, Brisa! Terceiro ponto de Juninho, Gui 3-0. 3-0 já. Eu fiquei surpreso também. Juninho dando shark, eu fiquei surpreso, confesso. Com tempo de bola muito bom. É, não é tão forte, mas é bem, né, Ele direcionado. consegue acelerar bem a bola. Vamos lá. Tá aí o maestro sacando. Recepção de bola, lá vem de novo. Brisa. Defendeu Juninho. Pegou. Gui. Vou Vem o levantada. maestro na paralela. Na verdade, meio fundo. Vem buscar. Correu atrás. Sandrei defendeu. Passa o Brisa. Fora. Fora. 4-0. 4-0 4-0. num de vai a 15? Do game, Brasil. Será? Será? Vamos lá, vamos em frente. Será que sentiram a pressão psicológica? Juninho, respira, concentra, pé direito na bola. Saque feito, Brisa. Sandrei, lá vem o Brisa. Pra Brisa! baixo. Aí quando cai a primeira, começa a tempestade. 1-4 ao jogo. É, foi inteligente ali o Brisa, né? Tá sendo defendido nessa porrada ali na diagonal.
E agora ele decidiu ali fazer aquele ganchozinho para poder surpreender a defesa e foi muito feliz. Porrada para baixo do Brisa para fazer o primeiro ponto do jogo. Concentrado, tá aí o Brisa. Fabrício Brisa no saque, pé direito na bola. Juninho recebe, joga nele. Gui, vem o maestro, forçou paralela. Pegou, pegou. Sandrei, correu, Brisa buscou. Sandrei, força paralela, Juninho. Gui chama na segunda, pingou de pegou. Sandrei buscou, Brisa, Sandrei, Love, diagonal fundo quadro. Ai, quebrou. Buscou, Gui corre atrás, erra ali. Passou a bola, tá em jogo. Mais uma vez, Brisa. Sandrei, lá vem o Brisa no chat, bloqueado, passou. Tome-lhe. Veio pro bloco, mas o pé de ferro, Brisa ganhou. Até pela força que o Brisa vem no fundo da quadra, deu essa favorecida pra ele, bateu ali e ganhou no bloco ali pro Na pro real, na real, Brasil. Ele deu foi sorte. É, dá aquela sortezinha, A bola tinha passado e o Gui tocou primeiro. Ó, agora. Isso. Ó. Mas os meninos sempre passam, é impressionante. É, conseguiram bloquear essa bola 2-4. Vamos lá. Vamos pro jogo, Juninho. Vem pra ataque, pingou de meio. E o pingo de meio. Boa bola, velho. Esse pinguinho dele de meio mesmo. É fogo de defender. Pingou de meio. Esquece, ela vai cair. Bela bola. E aí começa aquela treta que eu acho muito maneira no chat. Ah, você não tem ideia. A favor e contra. Brisa Sandrei, o Shaq Boys. Vem, Brisa, passou essa bola. Foi nada. Pediu ali alguma coisa. Mas foi limpo o Shaq do Brisa agora. Vamos ver, ó. O que o Gui reclamou? Ele achou que foi rede. Foi não, pô. Vamos lá. Não foi não. Por todos os ângulos, ó. Limpo. Parabéns ao pessoal da transmissão. Que imagem fantástica. A noite, um breu. Tá perfeito, tá lindo. Vamos pro jogo. Vamos ver o ataque do Juninho. Paralela, volta de graça. Vai trabalhar essa bola. Segura o ataque, lá vem. Vem pro Shaq o Gui. Nossa, bordoada. Se a bola vem pra ele, é embaçado. 63 é o jogo. Mostra também. Gui é bem demais, né, velho? Também sabe. Da Shaq Attack, também é violento no Shaq Attack. Pontaço agora do Gui de Brasília. É isso. Vibra muito, Gui. Vamos lá que o Juninho Maestro vai pro saque. O ritualzinho faz parte. Olha lá, ó. Respira. Concentra, tira o peso dos ombros. Eu tinha esquecido. Peso dos ombros, pé direito na bola. Tocou na fita, ó. Tirou bem. Vem de graça. Juninho. Gui, lá vem o maestro, lobby, diagonal, e cai a bola, 7-3 no jogo, virando quadra. Virando bem, muito bem demais. Partida, muito concentrado o Gui e o Juninho, principalmente o Juninho, ó como ele vem com tranquilo agora na bola, excelente. Ficou indo um pouquinho para trás a levantada do Gui, mas se virou bem ali o Juninho para fazer o sétimo ponto do Brasil 4. É isso. Juninho, Gui, Brasil 4, Brisa, Sandrei, Brasil 1, são os atuais campeões mundiais. Respira, concentra, tira o peso dos ombros e lá vem ele, pé direito na bola. Tira todo o peso do saque, vem o Brisa. Não vem. Sozinho. Não vem. 8-3. Na rede o Brisa. É, ele subiu bem. A bola do Sandrei também foi boa, mas infelizmente teve esse azar aí. Agora oitavo ponto, abre 5 pontos. Opinião de um leigo? O Gui e o... Opinião de um leigo. Eu achei que ele ficou esperando a defesa tomar posição. E aí ele perdeu o tempo do Sharks e jogou na rede. Não, ali o Brisa perder tempo é muito complicado. Pois é, errou. Agora ele virou bem. Shaq Attack, bola 4-8. Agora ele não esperou nada, ele só jogou, ó. Na outra achei que ele parou, pensou porque e demorou. Ele pulou um pouco antes, aí ele precisa daquela... pausazinha, especialista, eu sou especialista, sabe que eu sou especialista em Shaq Attack, sei, né? Sim. Depois eu vou dar uns ensinamentos pra você. Jesus amado, se eu for Shaq Attack, essa bola... Foi no fake. A bala do Juninho passou, 9-4 no jogo. Mas é só técnico, não precisa do... Ah, fazer o governo, desse jeito. Prático. Então tá bom. Veja aí, o Juninho foi pro Shaq. No fake news. É, só ameaçadinha. Ameaçadinha já resolveu. E tome saque feito de novo. Sandrin. Lá vem o Brisa, pingo de Shaq. Aí foi inteligente. Foi bem agora. E o Brisa tem essa variação, né? Ele usa muito o ataque na diagonal de Shaq ataque. Mas ele também, de vez em quando ele tá vendo que ele vai ser defendido, ele sempre solta um pingozinho. De sola agora, meteu esse pingo de Shaq. Ele saca no maestro. Excepção de bola, lá vem Juninho. Bola de meio fundo, bola boa. Juninho já tá do outro lado já. Que o Juninho, quando ele pega a bola, ele sempre mantém a respiração dele em dia, né? Ele recepciona, ele dá aquela respirada pra poder atacar, ó. Vocês viram? No replay.
dar aquela respirada para poder subir. É, respiração é tudo, né, pai? Não adianta. E 5 pontos de vantagem. 5 pontos de vantagem. Vamos lá, vai pro saque, maestro. Respirou, concentrou, pé direito na bola, tirou o peso dos ombros e sacou no Brisa. Sandrei, Brisa passando a bola. Bordoada. No limite extremo, ele vira essa bola 6-10 agora. Ó, a bola tá, já passou. Ele consegue invadir ali de forma legal e virar essa bola. Por isso são chamados de Shark Boys. Eles fazem esse job como ninguém. Saque do Sandrei no Juninho. Lá vem o maestro, vem forçar na meia fundo, voltou de graça. Gui, levanta, Juninho, lobe, diagonal fundo 4. Defendeu. Marcou, Sandrei, Brisa, Brisa. Pra baixo. Estão buscando o jogo. Cai, agora são 3 pontinhos de diferença. É, e aí vai complicando aí nessa fase final. Leu muito bem agora o Brisa, o ataque também não foi muito bom do Juninho. Não mesmo. Vai muito bom pro Shark Boys, meu irmão, a mordida é garantida. É verdade, quando eles conseguem pegar, e assim, ó. Deixar esquentar o pezinho fica ruim, hein? Deixar esquentar o pé fica ruim. Vem, Juninho. Vem pro Shark. Não passou. Pai de cabeça essa, hein? Na Bahia a gente chama isso de piabinha. Depois eu te explicar, Tá, tá bom, tá bom. É porque não foi um Shark Attack, né? É um outro peixe. Uma piabinha. É o bagre? Não, não é um bagre, não. É uma piaba, pô. Esse foi o que lancei lá no outro. Vamos lá, vamos pro jogo. Olha o saque feito. Recepção de bola, Juninho. Vamos ver ele agora pra trás. Aí foi inteligente. Agora ele foi pra zona de conforto dele. Quando eu falo de técnica, que a técnica é favorecida nesse padrão internacional, é disso que eu tô falando, tá? Qualidade e inteligência do Juninho pra poder escolher a bola no espaço vazio e matar mais um ponto pra ficar tranquilo no jogo. E não importa o tamanho da quadra pra isso. Vamos pro jogo. Brisa, vem pro Shark. Que bola do Brisa, no limite agora ele virou. Quanto tá o jogo? Os caras não tá com placar? 2 pontos à distância, segue, vira quadra de novo. 9-11 é o game, Brasil. 9-11. Deixa eu explicar pra vocês um pouquinho, ó. Pra você poder acompanhar a transmissão, você precisa ir aqui no nosso Instagram, tá? E clicar no link que tá lá. E você vai cair no nosso site pra você poder fazer a inscrição e cair direto na transmissão. É por isso que as pessoas estão tendo um pouco de dificuldade. A gente já explicou isso durante o dia. Mas vai dar certo, tá? Vamos lá, vamos ver o maestro. Tentou pingo, Paraguai marcado. Passou Brisa, põe de graça. Juninho. Quebrou a primeira. Gui, Juninho, de novo a paralela. Segura o Sandrei agora, hein? Vem o cavalo doido, Sandrei. Aí o Juninho. Ai, quase que ele defende. Ficou no meio do caminho. A distância praticamente não existe agora. É um pontinho só. 10-11, tá começando a ficar ruim. Para Juninho, Gui para Brasil 4. Os Shark Boys estão chegando, estão acelerando na barbatana agora. É, quando eles engatam a marcha, meu irmão, é difícil de segurar. Estão bem demais agora na partida. Deu uma cochilada ali o Juninho e o Gui. Encosta no placar. Agora é apenas um pontinho de vantagem. Brisa e Sandrei no saque. Brisa vai pro saque. Lá vem ele, pé direito na bola, saque feito no Juninho, joga nele. Gui, Juninho, vem pro Shark, vem pro Shark. Ele vem naquele Shark tranquilo, né? E aí, diz que ele coloca muito bem a bola quando ele vai de Shark. Você vê que o Shark dele só pula e toca na bola, mas dificulta demais na hora da defesa ali, como você viu que o Sandrei teve essa dificuldade. A distância de 2 pontos, 12-10, lembrando que o jogo é de 15. Primeira 7, 15 pontos, lembrando. Torcida balanceada aqui. Tem gente torcendo pelo Shark Boys. Tem gente torcendo por Juninho e Gui. Lá vem o maestro outra vez. Pé direito na bola. Saque feito, Brisa. Sandrei, lá vem o Brisa. Vem pro Shark. E o aí fica difícil mesmo. Ainda assim não conseguiu defender. Décimo ponto. Eu acho que o Bob tá incomodado com a gente, né, cara? Não, Bob é gente boa. Bob é gente boa. Ele só tá no momento infeliz, mas é assim mesmo. Vamos, Bob. Ajuda, Bob. 11-12, agora é o placar. Vamos lá, vamos em frente, vamos pro jogo. Vamos ver esse ataque. Cravada de meio fundo, tem defesa. Vai ter contra-golpe, balançou o Sandrei, forçou essa bola no fundo, quadra. Vem o maestro, tentou o Shark. Pegou. Marcado. Tem o contra-ataque, Sandrei, a bola é boa. Crazy Horse. Se eu não me engano, diferença de 5. Acho que esse é o primeiro Shark do Sandrei na partida. Talvez seja. Eu não lembro de outro Shark Attack. Isso já é impressionante, já, tá?
Não, é, não teve outro. Não teve outro. Vamos lá, vamos em frente. É muito chato ver esse tipo de comentário, cara. Dá risada, Gustavo. É assim que eu faço. Muito leva, chato. Dá aquela risadinha e segue o jogo. Vamos lá, que comentário. Frente. Falta de respeito quem tá trabalhando. Vamos nessa. Bola na diagonal do Juninho. Vira essa bola, faz mais um ponto. 13º agora. Os caras não perdoam. Os caras não perdoam. Nossa, que balançada. Porque esse momento é o momento crucial do jogo do 7. 13-12. Saque feito. Recepção de bola. Vem pro Shark. O Brisa. 13-13. Empataram o jogo 13 iguais. Chegando na reta final e tá tudo na mesma. Tudo indefinido. O que não pode agora é tentar usar pingo na partida, tá? Vou dar aqui essa dica já. Você acha que não? Por quê? Que tem que usar muita agressividade pra poder ficar vivo na partida, porque se virar agora... Você vê que eu não entendo nada. Pra mim, o Juninho ia mandar uma pingada pra trás agora pra quebrar exatamente isso. Vamos ver, então. Olha o saque feito. Lá vem o Juninho. Ó, Juninho! Pingou, tava lá o Sandrei. Tágio conhece. Lá vem ele, vem o maestro outra vez. Agora forçou, bola de meio fundo, volta de graça. Vem, ele levanta. Agora o Gui vai atacar, pingou pra trás. Tem cobertura. Contra-ataque. Vem Brisa. Passou. Rede. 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 14-13 é o jogo. Set point. Eu avisei, né? Esse não é o momento. Meu professor já me ensinava. Final de jogo não se pinga. Tá? O atleta... Hoje os adversários já estão esperando essa bola. Quadra menor. Dificulta ainda mais derrubar essa bola. Mesmo sendo um pingo de meio que a gente sabe que sempre cai. Mas tem uns momentinhos que ele fala assim, ó, não vou cair não. Deixa eu adiantar, porque essa musiquinha aí de fundo derruba nós. Deixa eu te explicar. É ela mesmo. Minha de aula, o World Futebol, 3 metros, correto? De 3 com 15 pontos. E o segundo, o tiebreak, vai até de 11 pontos com limite de 15 pontos, correto? Vamos lá, vamos nessa. Correto, perfeito. Obrigado pelo carinho, gente. Vamos em frente, vamos pro jogo. Nossa. Vem o Sandrei, vira de novo. É, meus amigos, nós vamos a 16. É o risco de sacar no Sandrei, né? Vamos a 16. É, a gente achando que o jogo tava tranquilo, olha aí. Tá aí, ele aí, errou, ele, né? Ele errou, ele encostou de ponta de dedo ali pra passar essa bola. Que é difícil essa bola, esse Shark Attack do... Esse Shark Attack do Sandrei, ele dá uma cambalhota, né? Às vezes acontece isso. Vamos lá, vamos em frente. Vai pro saque o Sandrei. Pé esquerdo na bola, saque feito. Juninho levanta. Vem no pé. Ah, aí foi inteligente. Inteligentíssimo agora, Gui. Os dois lá no fundo. Você vê que o Brisa e o Sandrei, ele jogou o Gui justamente pra ele ficar fora da rede, né? Ele jogou lá no fundo pro Gui voltar fora da rede pra dar um Shark Attack pra ele defender no fundo. Sim. Só que o Gui foi ainda mais inteligente. Soltou um pingo na frente dele, surpreendendo ali o Brisa e o Sandrei. Vamos lá. Saque feito. Recepção de bola. Brisa. O Gui ficou em defendeu. Da rede. Passou, tá em jogo. Vai ter contra-golpe mais uma vez. Sandrei passa. Juninho, Gui chama na segunda, vai acabar o primeiro set. Pegou, defendeu, pegou, meu Deus. Mais uma vez, Gui vem pro Shark bloqueado. Fora. Pra fora. Isso é o outro. Nossa, velho, que absurdo. O Brisa foi buscar uma bola que pra todo mundo já era impossível. Voltou, tentou o bloqueio. Ainda foi pro bloqueio. A bola foi pra fora e fecha o saque. O 7 agora, Gui de Brasília e Juninho de Santa Catarina. Quase embola tudo aqui. É, bota de volta o placar que eu tirei. Obrigado, gente, pelo carinho. Todo mundo tá mandando mensagem. Fechado o jogo, Juninho. Gui vence o primeiro set. Pra Brisa e Sandrei, isso é um terror. Eles têm dois sets negativos, entre a, menos dois, né? Na questão de sets, desempate. Na questão da disputa. Vamos pro segundo set. Se ele não... Aqui no... É, repetiu ali, ficou pro jogo, né? Momento delicado pra dupla. Muitíssimo. Se Juninho e Gui vencem 2-0 Brisa e Sandrei, embola tudo de novo. Embola tudo de novo. Vamos lá. Juninho vai pro saque. Respirou, concentrou, subiu. Começou o segundo set. Primeiro ataque do jogo.
É do Brisa. Charca ataque, bola pra baixo. Vencendo por 2x0, eles passam o Brisa e o Sandrei, né? Porque o Brisa e o Sandrei ganham a primeira por 2x1. Perdendo por 2x0, eles são ultrapassados, correto? É, pela lógica, sim. Mas eles perderam 2x0 também. Não, não passam. Ah, é verdade. Acho que empata, né? É, na verdade, o Brisa e o Sandrei ficam na frente porque eles venceram um set a mais. Isso. Vamos lá, vamos pro jogo. Vem pro Shark. Sandrei tá no veneno, hein? Tá no veneno, Sandrei. Verdade. 2x0, Shark Boys. Vamos lá, aqui o Sandrei tá sacando. Saca no Juninho. Gui levanta, vem Juninho. Pingou pra trás, defendeu Sandrei. Bela leitura, hein? Brisa. Sandrei no Shark. Pegou. Tem defesa do Juninho, vai ter contragolpe. Lá vem o maestro. Atacou paralelo. Boa bola. Boa bola. A defesa agora do Juninho e excelente contra-ataque, né? Conseguiu encontrar ali o espaço vazio, pegando o Sandrei ali no seu contrapé, dificultando bastante a defesa pra fazer o primeiro ponto no segundo set. Bela virada de bola agora. 1-2 é o jogo. Na sequência nós teremos dois jogos da categoria Brasil, do grupo Brasil Feminino. Teremos Natália Gindler e Vanessa, as atuais bicampeãs, contra Lani e Rai. Depois Lana e Josi contra Amanda e Monique, fechando o dia. Vamos pro jogo, tentou o Shark. Tocou no bloqueio. Rede. Essa bola virou. Tentou bloquear alguém, não conseguiu achar. Terceiro ponto de Brisa e Sandrei, 3x1 é o jogo. Ó, como ele toca na bola. Rede mesmo. Mas não consegue tirar. Brisa vai pro saque. Pé direito. Saque feito. Recepção de bola. Levantada de ombro, hein? Levantada de ombro do Gui. Empurrado pra baixo. Só ajeitadinha. Pra baixo, bola no chão. 2-3 é o jogo. Engraçado, esse saque do Juninho, ele não vai alto, mas ele pega bem na bola e vai pra baixo, né? Vamos pro jogo. Tá posicionado pro saque. O maestro Juninho, 2-3. Saque feito. Olha só o Shark. Pegou. Tem a defesa, vai ter o contragolpe. Tentou atacar. Empatado. Que bola. 2-3. E o Caleb Prado deu uma aulinha de matemática aqui pra gente, né? A gente só ficou um pouquinho confuso. Que a gente tá na verdade, não. Sabe como é, né? Respira. Concentra. Olha lá. Tira o peso dos ombros. Pé direito, saque feito. Recepção de bola, lá vem o Brisa. Brisa no Shark. Shark na diagonal curta. Empatado no jogo, 7 iguais. 7 iguais é o jogo nesse segundo set. Tá aí, ó, os atuais campeões mundiais. Brisa, Sandrei. Engrossando o jogo, Juning. O jogo é bom. Brasil 1, Brasil 4. 7 iguais, saque feito. Recepção de bola, vem o maestro, forçou, subiu. Pegou, que defesa. Tem contragolpe. Sandrei pingou de meio, voltou. Brisa. Sandrei, vem o Brisa, o Gui ameaçou, refugou. O Brisa virou. O cara vacilou ali, hein? 8-7 é o jogo, vira quadra. Na frente, Brisa e Sandrei, você revê o chat. Tava os dois ali, ó. Vê o Juninho abrir lá atrás. É, ele tenta fazer com que o atacante jogue essa bola pro fundo, né? Por isso que ele dá essa ameaçada, né? Mas às vezes, quase sempre dá errado. Não é uma boa estratégia isso, não. Placar do jogo 8-7, vai o Sandrei pro saque. Estão ali posicionando, agora vai. Agora autorizou. Aquela discussão. É, clima bem tenso aqui desde o início do jogo. Treta de novo. Saque feito. Recepção de bola. Vem o Juninho Maestro. Vem pro Shark. Tá vendo? Ele não pula alto, mas o Shark dele vai muito pra baixo. Coloca a bola. 8 iguais. O Sandrei falou pro Brisa. Quando eu falar pra entrar, é pra entrar. O Brisa não ouviu. Não conseguiu fazer a defesa.
Vamos lá, vamos pro jogo. Gui vai pro saque. Saque feito, Brisa. Sandrei lá, vem o Brisa no saque. Defendeu o Juninho. O Gui foi buscar. Ah, se perdeu. Em vez de levantar, quebrou o passe. É, bem difícil ali agora o lance, né? Porque não sabe se consegue ir de coxa, de chapa, qual a melhor opção. A melhor opção era sim, tentar levantar, porque como ele tava lá no fundo, era bem capaz de passar por trás da antena, né? Então, tem que tentar ali mesmo, mas era muito difícil. 9-8, se continuar assim, tem tie break. Brisa no saque. Juninho na recepção. Gui levanta, vem o Juninho pra baixo. Boa bola. Boa bola. Boa bola. Gravadaça agora do Juninho Maestro. Tá bem demais no jogo, muito concentrado. O Juninho agora garante o 9º ponto da dupla e empata o jogo aqui em Capivari de Baixo. É isso. O jogo é bom, o jogo é bom. Brasil 1, os atuais campeões estão aí na tela pra você. Enfrentando Juninho, que foi chamado por ser local. É o famoso, é o convidado do evento. É. Ele tá dando trabalho, engrossando. Ele chamou o Gui e tá fazendo bonito até agora, engrossando muito o jogo. Sandrei passa, Gui. Juninho, vem pro Shark, o Gui. Nossa, que bola. Mano, quando o Gui vai pro Shark, hein, mano, é quase sempre letal. 10-9 é o jogo, 10-9 é o game. É, enquanto uma dupla discute muito, a outra dupla se puxa bastante agora. O Gui e o Juninho estão muito concentrados no jogo. Querem sair daqui com a vitória, querem se manter vivo no Mundial. Então é preciso mesmo uma dose a mais de ânimo para poder vencer o Shark Boys aqui hoje. 10-9 para Juninho e Gui. Tá bom o jogo, lá vem o Maestro de novo, respira. Autorizado. Respirou, concentrou, pé direito, saque feito. Em cima do Sandrei. Quebrou a primeira. Quebrado o passe. Sandrei tentou passar. Rede. Mudaram o saque de maneira interessante, para dizer o mínimo. É, e conseguiu achar um saque complicado numa quadra pequena, tá? Conseguiu achar uma bomba ali na cabeça do Sandrei. O Sandrei, eu acho que tava esperando muito esse saque agora. E aí, na surpresa, deu bom para Gui e Juninho. E mais resenha. 11-9 é o jogo. Vamos lá, vamos pro game. Lembrando, Brasil 4, se vence, passa a Brisa e Sandrei no grupo pelo critério de desempate. Pelo confronto direto. Vai pro saque o Maestro. Respira, concentra. Concentração total. Saque feito. Brisa, vem Sandrei pra baixo no Shark. Vira a bola, não tá. Poucas ideias, ideias. 10-9 pra Sandrei. 10 pra Sandrei, 11 pra Juninho. É a Samara. Jogaço, sim. A Samara não, desculpa. A Rafaela Parracho falou: ó, coloque um placar na transmissão. A gente já explicou algumas vezes aqui, mas daqui a pouco eu explico de novo, tá? Vamos lá. Vamos lá, vamos pro jogo. Lá vem o Maestro. Vem o Maestro. Nossa, Maestro. Vira mais que uma bola. Cortou o Maestro. É, eu achei que ele ia dar na paralela, velho. Eu tô te vendo. Andou ali o Brito. Ele foi muito bem agora. O Maestro botou a bola no lugar. Muito bem. Lembrando mesmo. Que a gente está sem placar por uma questão de problemas gráficos que nós tivemos na transmissão hoje. Amanhã tudo certo. Vamos em frente, vamos pro jogo. Lá vem Sandrei, lobby, diagonal, fundo, quadra na cravada. Não tá pra ideia, não tá pra brincadeira. Ó, Sandrei. Fazendo 11-12 no jogo. Brice, Sandrei, 11. Maestro, Juninho e Gui, 12. Engrossando o jogo pro Shark Boys. Venceram o primeiro set, 16-14. Juninho, Maestro e Gui. Saque feito. Lá vem Juninho pro ataque. Tentou. Mesmo lugar. Agora na diagonal. Repetiu a bola. 13-11 é o jogo. É. Nesse padrão internacional é importante demais a inteligência. E o nome Maestro não é por acaso, né? É verdade. Ó. Dois pontos, hein? Podem fechar o jogo e dar uma nova cara a esse grupo. Será que vão meter 2-0? O Maestro respira. Ele concentra. Tira o peso dos ombros. Pé direito na bola. Tirou todo. Nossa! É, ponto de saque! É, acho que vai ser 2-0, hein? Acho que vai ser 2-0. Chateado. E agora Sandrei nem foi. São
E o Brisa também, obviamente. Virar o jogo e um ponto agora. Ou seja, 7 pontos para Gui de Brasília e Juninho. Match point. Ponto fecha, ponto fecha. Juninho respirou. Lá vem ele. Concentrou. Mudou o saque. Sacou cheio de veneno. Sandrei pro Brisa. Brisa no charque. Boa bola. Atrás, campeões mundiais estão engrossando o jogo, é o que a gente imagina que vai acontecer até a final. Engraçado, agora foi o que o Gui falou, poxa, volta a bola. Por favor, bro. Perdeu, tá fora, não, é fase de grupos, amanhã tem mais. Cada um joga mais duas partidas. Vamos lá, vamos pro jogo, saque feito. Recepção de bola, passou essa bola, Gui. Pegou. Sandrei levanta a brisa no pingo de nossa. Absurdo agora, então. Pegaram o jogo, hein? O jogo tá aberto, hein? Enquanto tem bambu, tem flecha, tá aberto. 13-14 é o jogo. Brisa, Sandrei 13, Juninho Maestro e Gui 15, 14. Lembrando que fecha em 15, eles perdem tempo. Isso. Vou adiantar aqui, senão vai pegar os direitos autorais. Bota no chão e sai pra braço. Tem uma chance apenas, senão vai a dois. Saque feito. Gui, tacou bem. Vem pra ataque, lobby, diagonal. Acabou. Juninho na comemoração do Gui. Top. Jogaram muito, hein? Jogaram muito. Gui e Juninho destruíram nesse jogo. Deram um show de futebol, hein? E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Tamo junto e até a próxima. Tchau!